Olá pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês a técnica de animação com sprites, que são desenhos feitos à mão, e vocês vão aprender toda essa técnica agora comigo. E como vocês podem ver, o desenho foi feito em lápis de cor, tal, e toda essa é a técnica de produção que eu vou mostrar hoje. Espero que gostem, e fica agora disponível para vocês estarem conhecendo, que eu vou estar fazendo a próxima videoaula, que é sobre a movimentação e as caixas de colisão, que é a continuação daquela videoaula dos sprites de foto, que você pode estar acompanhando nesse canal ainda, que é a utilização de sprites de foto para fazer jogos que são estilo luta, que são os mais populares, enfim. Tá aí o modelo nosso artista marcial mostrando o que vai ser feito na próxima videoaula. Então, se você quer ver a próxima videoaula sobre caixas de colisão, veja, siga. Se gostar também desse vídeo, curta, tal, enfim. Como a gente vai fazer o nosso boneco, nossa animação de hoje? Vai ser um boneco estruturado, que a gente vai fazer as linhas bases e um Stickman, um boneco stick, sabe? Aqueles bonecos que são apenas, e eles vão ser todos bonecos iguais dentro da estruturação. Então a gente vai pegar uma folha, dividi-la de acordo com a altura do personagem que nós queremos. No caso, eu estou trabalhando com um personagem de quatro cabeças. Quatro cabeças quer dizer altura de quatro cabeças, porque é a simetria do corpo dele. E a gente vai fazer toda a simetria de acordo com o que a gente quer, fazendo o esqueletinho do Stickman. Todo mundo consegue fazer um Stickman, fazendo a caixa de tórax, a cintura. Vai ser uma garota, tá? Então a gente fez o modelo cinturado, não reto, para que ela que seja uma garota. E mantendo todas essas proporções. Então, quer dizer, você faz a caixa, os braços, tal, pernas, desenho das pernas, divido o joelho, pés, os pés são um triângulo com base redonda. Você vai fazer agora todo o círculo da cabeça de lado, puxando normalmente o corpo de Stickman. Vai fazer a divisão da parte do rosto, que não está sendo mostrada porque eu cortei, divisão do corpo, tal, fazendo com que o crânio seja puxado um pouco mais para trás, uma segunda esfera puxada mais para trás, a caixa torácica, que é esse vasinho, como vocês estão vendo, é esse vasinho feito em todos os o desenho. Eu estou fechando a janela, tá? Que está entrando bicho aqui em casa, e fazer todo o desenho, fazendo a parte da perna de trás. Pronto, fizemos já o pré-modelo do desenho lateral. Agora a gente vai fazer ele na diagonal, no caso, feito ele no ângulo de visão lateral, assim, como vocês estão vendo, puxando a parte do rosto. Se vocês quiserem depois uma videoaula específica sobre desenho específico, como desenhar, me falem, que eu faço essa videoaula sobre desenhos com até personagens um pouco mais complexos, mais difíceis, personagens mais completos, com mais detalhes, tal. O desenho pode ser feito livremente para vocês. Mas me peçam se vocês realmente precisam dessas videoaulas sobre desenho, ou se querem desenhar alguma coisa específica, eu mostro como desenhar também. Então fica a hashtag dicas, brincadeira. Fazendo novamente o rosto, vou mostrar agora, dá para vocês verem melhor como vai ser feito, porque agora vai ser a posição de corrida e a parte do rosto vai ser reproduzida como o do modelo superior. Então eu vou fazer toda a parte do Stickman, bola, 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 círculo dentro da linha superior, que você vai ter a base do desenho que vai ser utilizada. Fizemos novamente a outra base, passamos a linha lateral, tal, passamos novamente Stickman com o final da animação de corrida. Essa é apenas metade da animação de corrida.
Essa não é uma animação completa. Como vocês podem ver, ela deu uma, a personagem deu uma trotada. Quer dizer, ela como se tivesse dado um passo correndo, mas ela não está continuamente correndo. Para finalizar essa animação, precisaria de mais 6 desenhos. Então, a animação perfeita, completa, seria feita com 6 desenhos para estar finalizando esta animação. Mas aqui, como eu falei, é para estar ensinando vocês a animarem seus próprios personagens. Então, quer dizer, vocês já viram que dá para você fazer um stickman e fazer o preenchimento do corpo de acordo. Agora eu faço os olhos sempre fazendo em sequência. Não pode estar fazendo fora de sequência esse tipo de animação, porque senão você acaba perdendo a sequência que você fez. Ou se você fizer que nem foi feito essa daqui minha, que foi gravada, você pode gravar como foi feito o seu personagem, daí você sempre poderá rever o que você fez sem perder, porque a gente esquece realmente daí de algum detalhe na feitura. Então faça em sequência o modelo estruturado. Todas as animações estruturadas devem ser feitas em sequência. Isso é uma regra para que você não tenha um modelo fora da estrutura. Então ela é estruturada exatamente porque ela segue uma estrutura tanto de desenho, como de sequência, como de produção. Então, quer dizer, você faz todos os desenhos estruturados. Dá para fazer fora se você não estiver utilizando um sistema de pintura, que seja tipo lápis de cor, que seja uma pintura mais simples. É possível fazer o desenho estruturado sem haver toda essa sem haver grandes problemas. Então, quer dizer, se você for usar lápis de cor ou alguma técnica tipo crayon, que precisa estar tudo igual na mesma sequência, senão sai tudo errado depois das animações, sim, você tem que fazer. Ou se você tiver que misturar duas tintas também, não é viável fazer fora da sequência. Então, essa técnica de animação mostra exatamente como você montar a estruturação de um personagem. Como você está vendo, toda a estruturação, movimentação do cabelo, tal, a animação do rosto, tal, tudo que faz a movimentação do personagem no andar. Terminando, vamos fazer a roupa, uma roupa básica. Você pode escolher um vestido, enfim. Enfim, um monte de coisa que pode ser feita. O desenho é livre, vocês criam o que vocês quiserem. Se vocês precisarem de alguma dica sobre como criar um modelo com roupas mais sofisticadas também, sabemos fazer, tal. Então vocês estão aprendendo o modelo básico, como fazer um modelo básico. Também existem vários tipos de olhos, vários tipos de nariz, vários tipos de... Cada personagem pode ter um tipo de diferente. Você pode fazer também no estilo desenhos americanos, tipo Popeye, coisa assim, que são os pais do mangá, caso não saibam. O mangá foi tirado da ideia do Popeye, pelo que consta numa história de uma revista de desenhos, desenhos que eu tenho há muito tempo. Enfim, feito toda a base, vamos terminar de fazer o corpo, todos os traços do corpo, colocar a mão, enfim, fazer toda a parte, a calça, terminar a montagem do corpo, fazendo a estruturação do personagem, como você está vendo. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa, acho que eu não esqueci nada. Então, continuando... esse desenho vai ser feito daí a filetação de preenchimento. O que é uma filetação de preenchimento? Filetação de preenchimento é você fazer os riscos apenas para preencher depois o desenho que você fez prévio. Então, quer dizer, existe filetação com luz e sombra, efeitos, com efeitos, detalhes diferenciados, tal. Então, quer dizer, você tem outros estilos de filetação. E nós vamos utilizar apenas a filetação de preenchimento, que é muito utilizada para desenho animado desse tipo e que depois pode ser utilizada para colocar cor no computador. Então, aqui a gente está fazendo o desenho estruturado.
os sprites, que vai ser tudo feito à mão. Essa videoaula, ela teve, eu tive que trabalhar por mais de 3 horas para fazer todos esses desenhos que vocês estão vendo. Então, quer dizer, foi um processo razoavelmente demorado para fazer todo esse desenho estruturado passo a passo que vocês estão vendo. Enfim, feita o desenho dos pés, feito assim, vamos fazer o filetamento. Eu escolhi, no caso, a caneta pena, porque ela pode ser apagada com água cândida, no caso, água com cloro, ela se apaga. Então, ela, como vocês podem estar utilizando para apagar algum erro com o branquinho ou o Errorex, que é uma marca tal, então, Errorex popularmente conhecido, tipo Bombril, que é esponja de aço, tá? Então vocês podem estar utilizando o branquinho, tinta branca, para estar corrigindo caso vocês façam algum erro no filetamento ou preenchimento ou arte final. Feita, vamos fazer o preenchimento de todo o personagem, sem esquecer nenhuma linha, não fazendo filetamento da parte que foi estrutural, que senão você não conseguirá tirar essa parte estrutural depois. Então você, é só as linhas principais que vão ser utilizadas nessa parte. Então você vai pegar toda a linha, toda a parte do contorno, desenho, preenchimento, vai ser feita através desse filetamento ou arte final, fazendo o rosto, tal, toda a parte de desenho. Logo após o filetamento, entraremos com as cores, que vai ser utilizada o lápis de cor, numa técnica não tão simples, mas também não tão avançada, que pode ser utilizada também uma técnica avançada, quase real, de lápis de cor. Existe essa técnica que você pode tornar seus desenhos parecendo reais. Não era a ideia inicial, mas fica a ideia que pode ser feito com lápis de cor, desenhos reais também. Então, feita toda a parte do filetamento, vamos entrar com as cores em seguida. Feito toda a parte do desenho e tal. Nesse ponto, poderíamos fazer apenas a limpeza, que vai ser o que vai vir agora. Passar borracha em todo o desenho para tirar as linhas estruturais. Essas linhas estruturais vão ser retiradas agora com uma borracha plástica, que você pode encontrar em qualquer... Melhor do que a borracha plástica seria estar utilizando um tiratipos. Tiratipos é um tipo de borracha específico, ideal para apagar esse tipo de desenho. Também é possível, quando você estiver fazendo o desenho estruturado, usar um lápis apagável azul, que é utilizado em desenhos profissionais de história em quadrinhos. Então, quer dizer, você pode estar aproveitando, porque a cor azul não pega no scanner. Então, a cor azul, ela é ignorada no scanner quando ela faz escaneamento branco e preto. Então, você pode estar utilizando essa característica da cor azul para estar fazendo os seus desenhos e facilitando a sua vida também. Muitas características está facilitando a vida na produção dos seus sprites, desenhos animados, enfim. Aqui não fica só a parte de sprites, enfim, para jogos, mas também a parte de desenhos animados que vocês podem estar utilizando, fazendo um desenho animado feito à mão ou com parte estruturada. Porque essa é uma técnica de desenho animado, não apenas uma técnica de produção para jogos. Feito toda a limpeza, ó, que bonito ficou, tal. Já poderíamos estar colocando a cor no computador, mas não, vamos pintar, fazendo a base do cabelo. No caso, a menina vai ser ruiva, ruiva. Cabelos vermelhos. Então, fiz toda a base em volta vermelha. Depois da base em volta vermelha, vamos fazer o preenchimento com a cor laranja. E depois os fios de cabelo serão feitos da cor vinho, para dar esse efeito que vocês viram na animação e que vocês vão ver daqui a pouco também na parte final do processo feito. Preencha toda a parte com a cor vermelha, que vai sair pronta toda a parte de... Vai dar uma luz e sombra, tá? Um efeito que realça mais, porque a cor que está do lado de fora
vai ser a que mais vai chamar a atenção na hora que você olha. É um efeito de preenchimento. Também dá para fazer isso em... fazer uma parte vermelha, tá? Finalizando a preta, depois vai vir o laranja, que a gente vai fazer finalizando o contorno com o vermelho, vai vir com o laranja, que vai ser o preenchimento final da parte do corpo, e depois vai ser feito com a cor vinho, que vai ser a parte final das cores do cabelo. Enfim, tudo isso feito no lápis de cor. Depois a gente vai fazer a pele com tom de bege e o rosa por cima da pele e o marrom por cima para fazer a luz e sombra do corpo. Se o seu personagem for albino, lembrando que você vai ter que utilizar a tonalidade mesmo branca e fazer uma tonalidade ligeiramente azulada e amarelada para a cor da pessoa. Então, quer dizer, o personagem albino tem uma pele que ela tem um ligeiro tom amarelo e azul por causa das próprias veias do corpo, que são azuladas, que dão essa ideia do albinismo, de ser meio azulado mesmo. Então, lembrando, sem piadas, albinismo é doença, e continuamos. Agora, preencheremos toda a parte com a bege. O personagem não deve ficar com amarelão, tá? Manter só no bege, que a gente vai utilizar o cor-de-rosa para dar aquela profundidade real da cor da pele, que é um tom meio roseado, meio marrom, meio alguma coisa que ninguém consegue explicar realmente que cor que é a cor de pele. É um tom mais avermelhado, tal. Enfim, para você trabalhar com lápis de cor, você não consegue trabalhar a pele com uma cor só. Então a gente precisa fazer com várias cores. Então, feito todo o preenchimento, lembrando que se você utilizando o lápis de cor, fazer a animação estruturada sempre em sequência. Senão a gente esquece onde foi as cores, como foi feita. Ou fica a dica de gravar também como foi feito nesse vídeo, para você utilizar o desenho depois. Porque você precisa daí fazer, lembrar como foi feito todo o processo de pintura. Lápis de cor é complicado. Lápis de cor é difícil ficar bom, e também é difícil ficar utilizá-lo diretamente. É uma técnica realmente complicada, do lápis de cor, para ficar uma coisa muito boa. Mas até que nesse desenho que eu fiz, ficou uma técnica razoável para dentro do... imagino eu. Mas poderia ser feito com tinta acrílica. Misturar tinta também é complicado, então a não ser que você faça uma grande quantidade da tinta misturada para você fazer o desenho animado, evite de estar utilizando tintas que não sejam as cores sólidas, que você encontre bastante. Porque sem as cores sólidas, um personagem que for feito sem cores sólidas, é complicadíssimo você estar fazendo depois a pintura dele. Ao Disney, Simpsons, eles usam tudo cor sólida para facilitar a pintura à mão e tal. E utilizam também uma coisa chamada feitas com películas. Então, quer dizer, eles fazem animações em películas, que são desenhos que são postos uns sobre os outros e desenhados sobre uma película transparente, que pode ser utilizada para várias outras animações. O ruim da película é que ela é muito cara. Ela custa em torno de R$5 cada folha de película para você fazer o desenho. Agora estou fazendo a sombra com o lápis marrom, dando aquela ideia de profundidade e onde tem sombras em geral, passando o lápis de cor e fazendo um degradê, puxando até ficar da cor que está de baixo. E voltando à ideia da película, como ela é muito cara para você estar fazendo, no caso, se você estivesse fazendo todo esse desenho em película, que
não estaria sendo feito na mesma sequência, porque ele não permite também fazer a estruturação. Você estaria gastando em torno de uns R$30, isso são 6 desenhos, a R$5, R$30, para estar fazendo o desenho em película pintado, que você daí teria que usar tinta e não, no caso, o lápis de cor. Você utilizaria a tinta plástica para fazer a pintura também. Então, se vocês quiserem uma coisa mais profissional para o seu jogo, fica a ideia de utilizar para desenhos a película, para estar fazendo também para os jogos. Ou se vocês quiserem algo que seja mais infantil, fica também a dica do lápis de cor, que também fica muito bom para fazer fundos infantis e tal. As crianças gostam de lápis de cor porque elas usam muito lápis de cor. Pessoas que usam muito lápis de cor gostam de lápis de cor. Eu gosto de lápis de cor, por exemplo. Enfim, então fica para fazer. Como você viu, a gente fez todo o esqueleto, o stickman estruturado, fez daí a montagem do corpo, a limpeza do personagem, e agora estamos colocando as cores na técnica do lápis de cor, preenchimento com efeitos, tá? Simples, mas com efeitos. Daí farei a pintura da camisa com a cor verde, que ela vai ser apenas como vai utilizar aquelas linhas do próprio lápis de cor. O efeito da própria blusa é feito com o verde e não precisei fazer mais nada. O próprio preenchimento foi feito com o lápis de cor. Bom, feito toda essa parte, feito agora o preenchimento com lápis de cor verde e tal, vamos fazer a blusa verde. Acho que eu tô adiantando um pouco as coisas, né? não tô adiantando. E você vai ver, vocês viram como na animação, a animação ela é feita toda para você estar utilizando nos seus jogos em geral, ou se vocês quiserem fazer um desenho animado real, também é interessante estar utilizando essa técnica, como eu também mostrei do Photo Sprite. A Photo Sprite você pode tirar foto de alguma coisa, fazer a limpeza da foto, e que também fica aquela dica de fazer com um fundo azul, utilizar aquele fundo verde, azul e tal, para que não fique, você possa utilizar os modelos mais facilmente na hora da limpeza da imagem. Na hora da produção em lápis, também podemos estar utilizando o lápis azul, não sei se eu já falei, mas estou reforçando, onde existe um lápis azul apagável, que é utilizado para fazer histórias em quadrinho. Esse lápis azul é interessante estar utilizando, porque o scanner ele não pega no preto e branco a cor azul. Então vocês podem estar fazendo, quando vocês forem fazer pintura dentro do computador, utilizar o desenho em lápis de cor azul, que é o lápis de cor para fazer história em quadrinho, que é apagável com borracha. Ao contrário do nosso lápis de cor comum, que não costuma apagar facilmente, o lápis de cor azul, ele pode fazer, daí você faz o filtramento sobre a cor azul. E aí, o nosso lápis azul, que seria a ideia, que poderia ser apagado, mas esse não é apagável facilmente pela borracha. Então, que ele é a gramatura é a quantidade de tons do lápis, ele solta mais tinta mais fácil do que esse daí. E, por exemplo, esse daí seria um HB, aquele seria tipo um 2B, um 4B, coisa assim, que ele sai muito facilmente. Agora eu estou fazendo as linhas, que são as linhas do cabelo, seguindo o movimento do cabelo em si, que dá todo esse efeito de profundidade e tal, legal, que vocês poderiam, que viram e puderam ver no começo do vídeo, e que vão ver agora também no final do vídeo, assim que estiver pronta a nossa personagem linda, toda poderosa. Enfim, fiz toda a parte do cabelo, fios, dando aí aquele volume. Vamos fazer agora a parte dos olhos. Não,
esqueci da parte da sombra do cabelo, que é feita em marrom. Sim, a sombra do cabelo, eu estou utilizando aquele marrom mais perto do vermelho, que é aquele marrom mais vermelhado, tipo terra, que ele dá esse efeito e essa nuance também, que eu gosto também dessa nuance no cabelo. Agora vamos entrar nos olhos, que vai ser o olho da personagem, vai ser cor de rosa, e vai ter um brilho laranja, que dá aquele efeito de sobreposição de cores dentro dos tons vermelhos. E estaremos finalizando com a cor preta, que daí a personagem estará realmente pronta para estar batalhando, correndo, fazendo o que vocês imaginarem e quiserem que ela seja feita. Não vou estar disponibilizando a imagem da personagem para download, mas vocês podem estar fazendo os seus próprios personagens dentro dessa técnica. No final da utilização do lápis de cor, utilize um cotonete para fazer um blur. Isso quer dizer, vocês vão estar utilizando para fazer, deixar, tirar os riscos do lápis de cor, que deixa o personagem, boa parte da parte de desenho, bem mais limpa, como se fosse uma coisa só. Isso eu gosto de deixar os meus desenhos mais limpos. E depois eu vou passar a borracha, que é para essa borracha, que é para você fazer as luzes. Então você utilizou o lápis de cor, que ele, tipo assim, ele não é facilmente apagado, mas ele serve para você fazer um efeito de luz que, tipo assim, deixa o tom por baixo, mas mais claro do que deveria estar. O outro lápis ele literalmente. E finalizamos o personagem após isso. Então, se gostaram do vídeo, dê um joinha pra mim aí. Se querem alguma coisa sobre desenho, animação ou alguma outra coisa, a próxima aula, como falei, é sobre os sprites voltamos aos sprites de foto. E os sprites de fotos vão receber uma colaboração da parte de movimentação. Então, quer dizer, se você quer ver a videoaula de sprites de foto, você vai ver como você pode fazer para estar utilizando os personagens de luta, fazendo limpeza e tal, com foto. E vai ter a parte de colisão. Então a próxima aula é sobre colisão e a parte do jogo de movimentação em 2D e tal, igual vocês viram, para um jogo de movimentação de luta, no caso.